Olá, meu nome é Luísa Sintra, eu sou estudante de Ciências Biológicas da Universidade de Brasília e vou apresentar um trabalho acerca da abundância de coccinelídeos nativos e Harmonax ridis em cultivos orgânicos. A Harmonax ridis, também conhecida como joaninha asiática, é uma predadora generalista de afídeos como pulgão. Ela foi introduzida em mais de 38 países por sua eficiência como agente de controle biológico de insetos praga. Porém, há relatos dela se tornar dominante na comunidade local de predadores afidófagos, levando à exclusão competitiva de espécies nativas. Sistemas agroecológicos heterogêneos e diversificados podem possibilitar uma melhor coexistência entre diferentes espécies que exploram os mesmos recursos, como é o caso das joaninhas, que têm as suas populações limitadas pela disponibilidade de presas. O objetivo desse trabalho foi comparar a abundância das populações de coccinelídeos nativos e de Harmonax ridis em propriedades orgânicas. Foram selecionadas 10 propriedades com cultivos de brássicas orgânicas no Distrito Federal. Foi feito um levantamento das populações residentes de joaninhas e foram coletadas registrando-se se estavam dentro do cultivo de brássicas ou nas margens do cultivo ou também nas plantas espontâneas. Foram coletadas um total de 729 joaninhas de 9 espécies diferentes. A espécie mais abundante foi a Hypodamia convergens, seguida de Eriops conexa e Cicloneza sanguínea, que também são coccinelídeos nativos. Não houve uma variação significativa na abundância média de coccinelídeos dentro do plantio ou na margem deste. Porém, as espécies utilizaram este habitat de maneiras diversas. Dentro do plantio de brássicas, as espécies mais abundantes foram a Hypodamia convergens e Eriops conexa, e foi possível observar uma maior diversidade de espécies nas plantas espontâneas dentro do cultivo. Além disso, nas margens do cultivo, nas plantas espontâneas, foi possível observar uma melhor equitabilidade entre as espécies, sendo que a Harmonax ridis não se mostrou dominante em nenhum dos locais. A diversificação vegetal foi significativa para possibilitar a coexistência entre as espécies. O uso de recursos florais variou entre os coccinelídeos, sendo que a Harmonax ridis parece não se beneficiar destes recursos com as espécies nativas, que utilizaram este para provisão de alimentos e presas alternativas, além de locais seguros para oviposição e pupação. Também foi possível observar uma maior abundância e diversidade de espécies, ao mesmo tempo em que se diminuiu a dominância entre elas, o que é extremamente benéfico ao controle biológico provido por essas espécies. Com a divisão de nichos alimentares e espaciais, a Harmonax ridis não afetou a abundância das joaninhas nativas. Obrigada!